I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Pessoal, eu estou ainda tirando as coisas de dentro dos armários. Tinha muita coisa bagunçada, como vocês viram, né? Muita coisa para organizar. Agora eu tô tirando a sacola. Gente, eu nunca vi tanta sacola. Meu Deus do céu, parece que tem sacola do ano inteiro dentro dessa portinha ali, ó. Jesus amado, como é que a gente acumula tanta coisa? É muita sacola, gente. Aí eu vou tirar todas estas sacolas, tirar todas as coisas, né? Depois eu vou começar a limpar e deixar organizadinho, porque não tem nada melhor do que uma cozinha organizada, né, gente? Armários organizados é tudo, né? Você encontra as coisas, é tão bom. Pessoal, eu tô organizando primeiro a minha cozinha, porque aí a gente se encontra, né? Eu estava trabalhando fora muito tempo, aí agora eu vou ficar mais em casa, aí vai dar tempo de cuidar mais também da casa, né? Porque ou você trabalha fora ou você cuida bem da tua casa. Porque para mim tava difícil. Parabéns para essas mulheres que conseguem manter a casa sempre brilhando. Se conseguem, trabalham fora e em casa também. Gente, eu não consigo, não. Eu organizo a minha casa, tudo, mas não dá para deixar 100%, não. Então, agora, gente, eu vou conseguir colocar ela em dia, né? Vou organizar primeiro a cozinha, porque é a parte que a gente mais fica. E aí, eu vou retirar todas as coisas velhas que tem ali, coisas acumuladas, gente. Coisas quebradas, muito pote sem tampa, muita tampa sobrando. Ai, gente, é muita bagunça. Então, gente, fica aí comigo, tá? Que ainda tem muita coisa pra fazer nessa cozinha. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever need.
Pessoal, eu acabei de tirar todas as coisas aqui dentro dos armários. Tá uma bagunça aqui na cozinha, gente do céu. E eu tô assustada com a situação que está dentro dos meus armários, a sujeira que está. A bagunça, tem até mofo nas gavetas, como vocês puderam ver, né? A gente tava, bem dizer, abandonada a minha casa, sabe? Agora eu tô em casa, né? Eu não estou mais trabalhando fora, então eu vou ficar só em casa. Agora eu vou poder cuidar da minha casa, gente. Graças a Deus, deixar em ordem, porque é um desespero, sabe? Eu não tinha condições de trabalhar, chegar em casa e organizar, deixar arrumada, então eu meio que abandonei, deixei parado. Só que a gente se estressa, né? Dona de casa que gosta de tudo organizado, a gente fica bem nervosa com a situação. Mas graças a Deus que agora eu vou ficar em casa e vou organizar. Então, primeira coisa que eu tô fazendo, primeiro dia em casa, gente, é organizar esse armário da cozinha, porque colocando esse armário em dia. Aí as outras coisas já vai fluindo, né? Porque é algo assim que a gente usa todos os dias. São as coisas que faz comida, que você usa todo dia. Então, gente, tem que estar bem limpinho. E eu tava assim, apavorada com a sujeira que tava, sabe? Meu Deus, parece que eu abandonei tudo. Então, assim, gente, fica comigo, tá? Vamos limpar ali. Aí eu vou mostrando pra vocês como é que tá ficando, tá, gente? Olha, pessoal, dentro dos armários, como é que está? Cheio de poeira, ó. Dá pra ver? Olha a sujeira, gente. Meu Deus, que isso? Olha aqui. Meu Senhor. Não parece que tá abandonada a casa? Ó, eu tenho uma tampa ainda aqui em cima. Olha, gente, dentro do armário. Olha só se isso é situação de ficar uma cozinha, gente. Não, não tem condições. Olha a sujeira que tava dentro dessa cozinha. Que isso? Misericórdia. Gente, e essa gaveta? Meu Deus. Olha, pessoal, não me julguem, mas estava demais. Não, não dá. Senhor, que isso?
Pessoal, eu acabei de limpar os armários, tudo por dentro, e falta para limpar as gavetas, mas eu mostro limpinho. E, gente, eu já comecei a guardar alguma coisa ali, né? Mas eu já limpei tudo, como vocês viram. Agora eu vou terminar de guardar as coisas. Tem algumas coisas que eu tenho que lavar. Diz oi, Anthony. Oi. O Anthony tá aqui com a mamãe. Então eu vou só terminar, gente, aqui rapidinho, porque. Rapidinho, modo de dizer, né, gente? Porque demora. No vídeo é rápido, mas vai levar mais umas 2 horas para organizar essa casa. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then, baby, have a taste. All the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray. Gente, olha só, eu peguei e mudei de novo. Coloquei as panelas e as tampas já. Pra ficar mais organizado e também fica mais fácil de pegar as panelas. E aqui ficou as panelas que eu mais uso, né? As outras panelas mais velhinhas que eu não uso, eu vou tirar fora. E então estou finalizando aqui o local das panelas, graças a Deus. Pessoal, eu deixei aqui, ó, essa xícara, porque, gente, eu só tenho esse aqui de xícara, vocês acreditam? O que tinha ali de quebrado eu joguei fora. Aí deixei essas aqui pra gente usar no dia a dia, né? Essa xícara aqui, ó. Aí a gente vai usar e eu deixei aqui mais na vista, tá? Então vou mostrar pra vocês como é que ficou. Aqui, gente. Ficou assim, que tinha já esse pote ali, só deixei organizadinho. Deixei o filtro, é porta-filtro, né? Aquilo ali em cima do café e o filtro. O açúcar eu guardo na geladeira, tá, pessoal? Aqui, gente, ficou assim, ó. Lavei os organizadores e organizei assim, ó. Os temperinhos, né? Deixei tudo aqui. Aqui, gente, ficou assim, ó. Meu Deus, nem parece que eu tinha esse pote, né? Eu não achava nada naquela bagunça. Aí tirei, acho que umas 2 sacolas de tampa de pote quebrado. E ficou aqui os que eu uso realmente. Ó, tem bastantinho, né? Gente, pessoal, aqui ficou assim, como tava antes o liquidificador, a batedeira, né? Só guardei mais uma peça da batedeira, que não tava aqui. Deixei assim organizadinho também. Pessoal, aqui ficou assim, ó. Coloquei as canecas aqui. Gente, essa caneca do Flamengo não é nossa, tá? É só que a gente pegou para fazer uma demonstração para vendas, tá? Mas não é nossa. Aqui a gente não tem time. Não torce para time assim. Não é fanático, digamos assim, né? Mas esse não é o time que as crianças torcem aqui, nem meu marido. Na verdade, não tem time nenhum. Mas só para dizer que tem, né? Então, assim, gente, ficou aqui a xícara, ó. Xícara e eu tenho aquele de sobremesa, ó. É, negocinho de sobremesa. Só aquele ali. Os outros eu tenho de plástico. Aí deixei organizadinho assim, gente. Ó, a minha tigelinha aqui e ali. Meus pratos. Pratinho que mais tem, né? Só que as xícaras quebraram tudo. Os pratos tem. Aí ficou assim. Do lado de lá eu deixei as bandejas. Ó, gente, coloquei aqui as tigelas, Marinex, né? E as bandejinhas ali que eu uso, as travessas. E aqui, gente, eu coloquei esse negocinho aqui, ó, pra deixar as coisinhas. É trequinho que eu uso no dia a dia, né?
funilzinho e o bombril. Às vezes eu coloco aqui o porta-detergente também. Fica na pia, né? Fica mais na mão. Então ficou assim, pessoal, organizadinho, né? Aí só volta as gavetas. Depois eu mostro pra vocês. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose. Pessoal, graças a Deus terminei de organizar aqui meus armários, né? Como vocês viram aí, graças a Deus, ficou bem organizadinho. Eu tirei bastante coisa, gente, que eu não uso, né? É, a gente só vai deixando acumular. Vai acumulando, acumulando, acho que vai usar algum dia, mas bem no fim a gente não usa nada. Aí eu tirei bastante coisa, né? E tem muita coisa ainda que eu deixei ali, mas que eu demoro a usar. Mas a gente sempre assim, né? A gente guarda, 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 bem no fim ainda. Às vezes nem usa, né, gente? Mas é isso aí então, pessoal. É, quem ainda não é inscrito, se inscreve no canal, né? Deixa um like, curte, compartilha o vídeo. Ajuda eu aí a crescer no canal. Já estamos chegando nos 1000 inscritos, graças a Deus, né? Devagarinho a gente chega lá. Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Um beijo no coração. Tchau!